bro? How you doing, mate? Anne, hey. Floki. Anne kal. Estava muito uma malha. Para a esquerda ou para a direita? Sinto-te tão longe. Estás do meu lado e parece que não longe. O que é que encontraste depois de tanto scroll? 2 quilômetros, 2 quilômetros. Sempre no scroll vivi, sinto-te tão longe. Estás do meu lado e parece que não longe. O que é que encontraste depois de tanto scroll? Chora e larga o telemóvel. In the back to the left, there's an emergency escape, but that's also where the toilet is. Then you've got one up here. You've got a life vest under each seat. There's the most drops, put them on green or. That was that. Any questions on that? No. Very good. Sempre jogo térmico, isso até gosto. Agora vais jogar com duas, não é? Se lá jogavas térmica, aqui vais jogar com quem? Não, já com calçãozinho térmico. Se calhar vais jogar com cachua. Olha, amanhã vou treinar ele já de calção. Mentira! Choque para cima. Isso. Duvido. Dá para ti. Hã? Espero que dê para comer lá no hospital. Thank you.
so it might work. Good, no feeling, cool. Let's go. So just do it. Skip it. Skip it. Skip it. Faz cara feia. Done? Yeah, done. Okay. Do you know any of the other boys? Do you know any of the players here? Bruce Joe? Okay. Yeah. I was with him a few months ago here in London. Okay. So I'll come in with you and we'll show you down today. Then I want you to do 10 jumps around the tatter. Just to see if you can beat. For max force, so you just have to feel any pain at all? No. No? Well done. Thank you very much. Stuart's going to take you now for a little bit further. Thank you so much. All right, nice to meet you. See you tomorrow, yeah? Thank you. Flip the shirt around. Look at the camera and smile. Try one.